Oi, gente, vem comigo aprender a fazer pipoquinha de cachaça. Vão 4 ovos. Eu não mostrei bem pra vocês. Eu me atrapalhei toda, mas eram 4 ovos, uma pitada de sal, 2 gotinhas eu botei de adoçante, margarina 2 colheres, 3 colheres de cachaça, uma colherzinha de Royal e farinha até dar o ponto da gente fazer bolinhas com a mão e deixar crescer. Depois a gente fritar na banha, no óleo, no que vocês terem, ou que vocês têm em casa. E depois que vocês fritar elas, vocês podem fazer uma calda da preferência de vocês e passar por cima. Fica muito bom, muito gostoso. E vocês já viram por que eu não gravo vídeos de receita. Porque além de ser muito atrapalhada, além de esquecer de mostrar o que eu botei na receita, eu também não tenho muito louça bonita, panela bonita, bacia bonita. Então eu vejo aqueles vídeos e acabo não fazendo por não ter